do Sobral Extreme Fight. Competição deu empatada. Comenta aí, Wellington, como foi a tua luta? Sim, pra mim, eu acredito nos meus corner, certo? Eles disseram que eu ganhei os dois primeiros rounds. No último round, o Fábio Fogo conseguiu me botar pra baixo, mas soco não teve nenhum efeito. Fiquei travando ele no chão, esperando que o árbitro botasse em pé, mas não aconteceu. Então deram uma decisão de empate. Mas como eu não costumo contestar juiz, pedi a revanche aí no próximo evento. Beleza, meu irmão. E aí, o que foi que tu achou do evento, velho? Pô, o evento tá de parabéns, né? A organização do evento, a galera dos lutadores estão de parabéns, estão se preparando bem aí pra competição. Não deixa a desejar nada pras outras cidades. Sobral só tem a crescer com isso. Beleza. E aí, o que é que rola agora, meu irmão? Cara, mais treino, certo? Mais preparação, continuar focado nisso. Gosto de estar lutando aí, gosto do público, a galera gosta de me ver lutando, entendeu? Então eu vou dar essa alegria aí pro meu público. Beleza. Comenta aí como é que são os treinos da tua equipe. Cara, na minha academia funciona lutas de Muay Thai e Jiu-Jitsu. Tem aulas particulares de defesa pessoal, certo? Fica na Avenida do Contorno, aqui em Sobral, perto do posto 13 de maio. Beleza. O espaço é teu, agradece quem você quiser aí, meu irmão. Pô, queria agradecer minha família, principalmente minha mulher que tá me apoiando direto. Sem o apoio dela, eu acho que não faria nada, certo? Meus alunos, que são meu treino, não tem um técnico, não tem um preparador, eu faço meu treino. Então, tenho aí a galera que me ajuda, o Tigrão, o Ivan, o Apache, meus alunos aí no total. Beleza.